tudo bem? Sejam bem-vindos ao review da categoria 450. A gente está aqui com o Christopher Florenzano, meu amigo de infância, piloto campeão brasileiro aí de 2004 também. E hoje a gente vai falar um pouquinho de como foi essa etapa da categoria 450. Então a gente vai começar falando agora do Marvin Musquin, um piloto extremamente técnico, anda muito bem. Infelizmente teve um problema na pré-temporada, acabou tendo que fazer uma cirurgia no joelho e não conseguiu se preparar da melhor forma. Mas mesmo assim vem demonstrando aí uma boa performance, vem crescendo a cada etapa, melhorando, sempre ali top 3, né, Cris, andando super bem. Ele é muito constante, né, difícil de você ver ele passar do limite dele e errar, né? É, sempre, não diria dentro da zona de conforto, mas sempre com uma segurança muito grande, né? E nessa etapa ele conseguiu largar em terceiro, passou como Roxen e o Tomac e foi para cima do Roxen. Gostei muito de ver essa agressividade dele, ele andou o quê, uns 5, 6 minutos ali empurrando. Olha, mas até o meio da prova ele estava empurrando, então como a prova tem 25 voltas hoje em dia, ele foi uns 12 minutos ali, 10, 12 minutos ele empurrando o Roxen. De pressão realmente. É. Ele acabou comentando que se travou um pouco daquele momento em diante, não conseguiu manter o ritmo do Roxen e posteriormente do Cooper Webb, mas acabou em mais uma vez no pódio, o que é excelente para quem está na disputa do campeonato e vindo de uma preparação ruim como ele teve. Então, estou muito feliz de ver ele andando, acho que vai dar trabalho ainda esse ano. É, ele é muito rápido, muito técnico e mais do que isso, é muito inteligente. Voltando a falar, a gente acompanha desde os treinos e o Carmichael, que melhor que ninguém para avaliar isso, fez essa leitura. Durante as voltas do treino, uma hora começaram a filmar o Buscan e tinha uma reta com um salto que caía na parede e um kingzinho. Ele fez um traçado que é inexplicável o jeito que ele fez. Ele cortou antes da parede. Sim. E ele faz acelerando numa velocidade tremenda. A visão dele é diferente. Eu vi aquilo ali, eu achei que ele era o favorito da noite, porque ele anda muito bem quando a pista fica cheia de canaleta, muitas opções, e você tem que mudar o traçado durante a corrida, que foi o que aconteceu, e as costelas começaram a ficar de encaixar. Eu achei que ele era um dos favoritos, e ele mostrou isso daí na final, que ele era um dos favoritos, apesar de ter feito uma péssima hit, ele largou muito mal. Sim. Largou acho que em 13º na hit, e fez 7º lugar, 16ª escolha no gate. Isso ajudou dele também. Prejudicou, mesmo assim ele conseguiu largar aí rápido pra 3ª colocação, toma que caiu e ele foi para 2º, pressionou muito bem o Roxen, mas no final o ritmo insano do Roxen e do Webb deixou todo mundo para trás. É interessante ver como as KTMs estão largando bem, né? O Bogle, Acho que daí não é uma questão, né, não é inexplicável. A KTM com certeza ela tem um dispositivo de largada muito bom, a moto é boa. Tem toda a evolução do Dandy com a moto. Não é uma coisa normal, ela tá em todas as etapas, dois pilotos no pódio. Se você entrar e ver a posição de campeonato dos fabricantes, eles estão com 172 pontos, se eu não me engano, e a Honda com 148. Olha, eu tenho anotado aqui, ó, de 21 lugares no pódio durante essas sete etapas, a KTM conseguiu 11 vezes estar nesses lugares. Então... E lembrando que na MX2 não é equipe oficial, como é na MX1, e mesmo assim eles desempenham um bom papel. Então a KTM realmente está de parabéns. Detalhe para quem não sabe, que é muito interessante, a KTM é o único fabricante que usa quadra de ferro. Então eu acho bem interessante isso. Então, eu acho que isso é uma das vantagens no Supercross. Pela flexibilidade. Ela é mais flexível, um pouco mais maleável nas curvas. No principalmente chão duro, aquelas curvas travadas. É, no chão duro ela faz muita diferença, mas mesmo no Supercross, essas curvas travadas, eu acho que ela talvez canse um pouquinho menos do que as quadras de alumínio. Apesar de estar mudando a tecnologia do quadro de alumínio, está cada vez mais parecido, vai ainda, eu acho que é, ao meu ver, mais uns 5, 6 anos para eles conseguirem fazer um quadrinho mais... tem que afinar para ele ficar mais maleável, então acho que faz a diferença. Então, falando agora um pouco aí do Ken Roxen, não foi dessa vez, era aposta do Chris. No meu bolão eu apostei no Baggett, no Webb. E na última volta eu acabei ganhando, saí do que? De 0 pontos? Na última volta não, faltando meio metro. Com quantos pontos eu tava? 0? Tava com -1, porque apostou errado, agora tá com seus, acho que,
17 pontos. Eu falei que na hora que mudasse a costa, tá, ia virar lugar. O jogo. Tô vindo, hein? Tô recuperando. Mas o Roczen não foi dessa vez. Ele andou muito bem. Fazia tempo que eu não via ele agressivo como ele foi no começo, né? O Roczen que a gente sempre viu. Que esperava dessa temporada. O que eu acho do Roczen? Por que tanta gente torce pra ele? Ele é agressivo, muito agressivo, só que ele também anda solto, anda bonito. Anda solto. Então, na minha opinião, é mais técnico. Então, eu acho que ele tem um pouco de tudo. Ele é talentoso, é amortece bem, é disciplinado, é cabeça. Então, ele tem todas as caras. As lesões dele que fez daí a gente valorizam ficar com ele. Carisma, mas mesmo antes disso, ele é completo. É. Ele tem o talento do Muscã, ele tem a agressividade do Tomac, ele tem a disciplina de um Baggett, que é muito rápido também. Isso. Então ele une, eu acho, que um pouco de tudo. Só falta voltar a ganhar para ter essa confiança plena que ele sempre teve. O jeito que ele anda no Super me lembra um pouco, para quem se recorda aí de alguns anos atrás, do Purcell. Sim. Andava como se estivesse fazendo curva de motocross, aberto, as canaletas bem mais de pé, sentando no meio da curva. Então é interessante ver ele andar, é uma abordagem diferente, mais europeia, né? Ele, eu acho que uma coisa que esconde muito quando a gente vê a transmissão pela televisão, pelo aplicativo, é o barulho da moto. Sim. E quem vê ele ao vivo andando é muito solto. Isso. E o Purcell era até demais, até assustava. É. O Purcell parecia que ele estava passeando na pista, parecia que ele só andava em quarta marcha, no Supercross, e muito rápido. Sim. Então, isso sempre é legal. Embalado, né? É. Daí passa, era até assustador, pessoal. Vocês têm que assistir um dia ao vivo. Quem puder, assista, vale a pena. É um show. Sim. E daí passa o Roczen, passa o Purcell solto. De repente vem o Barcha, que parece que tá estralando, parece que tá virando 10 segundos por volta mais rápido. Mas não, são estilos e escolas muito diferentes. É, eu vou falar uma curiosidade pra vocês aqui. No Nações de 2007, que foi eu, o Wellington e o Balbi, foi o melhor resultado do Brasil. É, perdão, a primeira vez que o Brasil classificou. A gente ganhou a final B e foi os 17. Aí tô eu lá na final B, feliz da vida que já tinha classificado. Missão cumprida. Fazendo a curva por dentro de uma canaleta e uma curva lá por fora, assim, no paredão. Eu escuto uma moto assim acelerando, fazendo a curva por fora. Eu juro, era um barulho tão alto que eu cheguei a me assustar. Quando eu olhei pro lado, era o Carmichael que tava me passando por fora e tinha caído na largada. Então aquilo me espantou, como que ele conseguia acelerar tanto a 450 e segurando na embreagem. É que o Carmichael, puta, era fora do normal, né? É fora do normal e meio inexplicável também. Ele aguentava tudo e ele ia contra tudo. Mas olha só, princípios de pilotagem. Totalmente, né? Até pela estatura. Então eu vi um race test, um bike test da moto dele, e o pessoal comentou, o piloto de teste, que quando via o Carmichael andando, imaginava que a moto não tinha baixa, por ele usar tanta embreagem. E quando ele foi andar, ele se assustou como a moto era só forte. Torque, né? Então, para quem acompanhou o motocross aí mais antigamente, ou puder assistir um vídeo no YouTube, repare o tanto que esse cara usava de embreagem. E era extremamente rápido. Então são escolas diferentes. Um piloto super agressivo como ele, o Barcha, e outro super redondo e técnico como o Roczen, o Purcell, entre outros. Pro Supercross, atrapalha um pouco tanta agressividade assim. Tanto que o Carmichael ganhou 5 títulos no Supercross, óbvio, um fenômeno. Mas não foi o Carmichael que foi no motocross, que dominou, nunca perdeu um título. Sim. Então, pra você ver... Chad Reed jogou dele no final. O Chad Reed andando mais na técnica, no Supercross, essa técnica faz a diferença. O Stewart era muito mais rápido do que ele no Supercross. O Stewart, eu acho que foi... o Stewart foi o cara mais rápido da história do Supercross, né? Eu acho que sim. E não ganhou tantos títulos porque também passava do limite. Acho que era tão rápido que passava um pouco. Ele, na verdade, eu vi até o Jeremy Albert falando... Numa entrevista, o Jeremy Albert foi o mecânico do M lá atrás, e hoje é chefe de equipe. Mas enfim, ele comentava que o... E foi o mecânico do Stewart, perdão. Ele comentava que o Carmichael andava com o corpo mais para trás. O estilo de pilotagem dele era assim. Então ele tá pronto para coisas que aconteçam. Por exemplo, a moto jogar de bico em um salto, um buraco para jogar errado. O Stewart, para conseguir ser mais rápido, ele andava mais na frente da moto, sempre empurrando para frente. Qualquer coisa leva pro chão. Exatamente. Tem então, um aconteceu vídeo que caiu muito. Que eu até, depois, o Leandro vai tentar disponibilizar pro pessoal, que eu marquei ele, do Carmichael andando em 93 ou 94, se eu não me engano, lá em Gainesville. Uhum. Se eu não me engano, foi na prova que o Paulinho andou até, eu marquei o Leandro pra ele ver. Lá. Tá na largada o Carmichael, o Pastrana, eu acho que é o Paulinho, 2-3 pro lado. Você já viu o Carmichael naquela época andando, ele era gordinho, baixinho, muito rápido, mais rápido que todo mundo,
andando sentado para trás, tudo. É a técnica dele, né? Só que desde sempre muito inteligente nas linhas. Sim. Tanto que um dos comentários mais marcantes que eu vi no Instagram é do Carmichael, acho que essa postagem foi do Carmichael, foi do Reed. Pô, desde a 80 você já fazia traçados diferenciados por causa dessa pilotagem agressiva. Sim. Você vê que o cara consegue andar desse jeito. Uma curiosidade dessa prova, quem era o mais rápido era o Carmichael, o segundo mais rápido era o Pastrana e o terceiro mais rápido era o Paulinho Stege, nosso brasileiro aqui. Infelizmente acabou caindo e se machucando, mas ele naquela época já tinha um nível top 3. É, o Paulinho, pô, eu e o Leandro, na verdade o motocross paranaense produziu muitos campeões. Sim. E eu acho que essa escola veio trazendo porque a gente absorveu. E ele era o meu ídolo, né? Pô, na verdade, o Sasaki era um ídolo, o Paulinho se espelhou nele, na agressividade dele. Sim. O Paulinho era fantástico de ver, principalmente nessa época de 80 e 125, era assustador, pessoal. Pra época era fora do normal. Eu acho, a minha opinião é que ele foi o piloto brasileiro mais rápido da história. Uhum. De verdade. O Enzo tá lá andando na ponta, no americano, mas o Enzo tá sendo criado desde lá. O Enzo é muito rápido de natureza e por estar lá, mas o Paulinho... Ele foi andar essa vez nos Estados Unidos, não estava direto lá, ele era muito rápido, muito rápido. E nessa prova de 80, até o mecânico dele foi meu mecânico depois, fui campeão brasileiro junto com ele, com o Marcinho, ele conta muito das histórias do Paulinho, e ele era muito rápido. Só que ele era... James Dobbs no Nações, lembra? Aham, ele empurrou. Sétimo, acho que era. Uhum. Sétimo, oitavo, empurrou a bateria inteira, James Dobbs. Eu acho que ele ganhou, fez... Foi campeão mundial depois. Foi campeão mundial, mas deu na outra bateria, ele andou entre os primeiros. Fez terceiro na outra bateria. Isso, então... Eu já até falei com o Paulinho, coincidentemente, essa semana. E a gente vai gravar um vídeo aí também falando da história dele. Então, Paulinho... Vamos contar um pouco aí da tua história. E a gente quer saber mais dessa parte. O Leandro era muito pequenininho, não lembra, mas... Eu vou pedir pro Leandro mostrar esse daí pro Paulinho, pra ver se não é ele ali na largada, 2-3 pro lado, de camiseta branca e colete da Fox Rosa. Por isso que eu acho que era ele. Então... Isso aí. Voltando então a falar aí da prova do Roxen, ele vinha num ritmo tranquilo ali na frente, dando o seu melhor, mas um pouco mais pensando na vitória, já eu diria assim, né? Ele largou bem, só que... Foi muito forte na curva e foi por fora. O Tomac foi muito inteligente por dentro. Passou ele. Na hora que eu vi o Tomac ali na frente, acho que o Leandro também pensou isso. Ganhar. Era a prova do Tomac, porque terreno solto, pista veloz, Tomac largando na frente. Assim, canaleta, né? Pô, Tomac ia ganhar. Só que o Roxen viu e teve essa leitura que a gente teve e foi muito, muito agressivo e pareceu o Roxen de antigamente. Já passou o Tomac logo no começo e isso mexeu com a cabeça do Tomac. Sim, foi bom. Tanto que o Tomac passando, né? Acabou caindo, porque acho que ficou um pouco desesperado. Sim. Então ele imprimiu esse ritmo, abriu seus 2, 3 segundos e foi mantendo. Foi mantendo muito bem esse ritmo. Até o meio da corrida ele estava com o Muscat atrás dele, eu acho que ele foi administrando isso. Ele viu que era o Muscat, estava conseguindo manter, só que de repente veio um Webb lá de trás, muito forte. E além de estar muito confiante, o Webb ele veio aprendendo as linhas da pista, que quem está em primeiro não aprende. Pegou de um adversário aqui, outro ali. Foi fazendo as ultrapassagens, então ele fez certo, ele teve que atacar o Tomac para o Tomac não sumir. É que ele estava controlando com tranquilidade, digamos assim, sob controle. E ele foi controlando a música, só que veio o Webb daquele jeito moendo. Aconteceu, o Roxen entrou numa zona de conforto depois dos 10 minutos, que ele estava tranquilo. E quando ele teve que retomar isso no final da corrida, ele retomou, tanto que eles botaram em 6 voltas, 10 segundos no Muscat e o Webb, porém faltou aquele gapzinho no final para ele ter essa folga. E o Webb... Mas quando ele fala faltou, é isso aqui que faltou? Não, menos, pessoal. Faltou um piscar de olhos. Sim. E o Webb usou uma agressividade muito grande no final, ali na última curva, muito inteligente, e acabou ganhando. Tanto que os dois saem errados... Não sabia quem tinha vencido. Eles nem sabiam quem tinha ganho. Você viu os dois pulando a chegada e procurando no totem, que não atualizou na hora, só na hora que eles caíram no chão atualizou que o Webb ganhou. Ele olhou no ar, verdade. E o mais impressionante, o que eu acho, tá faltando essa confiança de ganhar a prova pro Roxen, que a partir do momento que ele ganhar vai ficar difícil alguém bater dele. Só que ele não tá se deixando abater por isso. Ele já perdeu a segunda ou terceira do ano que ele perde assim, e eu vi o Instagram, as postagens dele, ele tá com a cabeça muito boa. Então, com a cabeça de campeonato. De campeonato, perdeu a prova, mas ele sabe que está no caminho certo. A cada etapa, ele está mais perto
de ganhar com propriedade. Não é cair no colo dele. A lesão dele, ele vem se construindo com uma base muito sólida, tanto na pilotagem quanto. O principal, eu diria, na cabeça, porque ele sempre foi um piloto de ponta, sempre foi um piloto bom. Na MX2 teve caso dele perder no final, mesmo em 450, e claramente abalava. E me incomoda como a imprensa trata isso. Então, você perdeu no final da prova, será que é algo mental, no psicológico, enfim? É que então, também isso... é o seguinte, não é nada. Simplesmente teve um outro que estava melhor aquele dia. Perfeito. Então eles têm que entender isso. E você que assiste o Roxen, você acha difícil ele não chegar na 19ª etapa disputando o título. Sim. Ele está fazendo tudo de forma coerente. É o novo Dandy, eu diria. É, um novo Dandy e de forma inteligente. Inteligente. Sim. Ele não está dando a vida dele por aquela última curva. Ele também vacilou um pouco, eu achei, na última curva. Ele não podia ter entrado no começo da parede. Ele podia ter fechado já, feito o traçado do web. Mas é difícil, né? É muito rápido. Curva, a gente fala, por que não fez isso? Por que não fez aquilo? Eu mesmo, às vezes, pensava sobre minhas provas. Né? Acredito que o Chris também. Por que não fez isso, não fiz aquilo? Mas é um feeling de um milésimo de segundo. Você erra querendo acertar. Você nunca erra pensando em errar. Então, assim, é sensacional o campeonato esse ano. Sensacional. Não tem ninguém muito acima da curva, como foi Stewart, como foi Chad Reed, como foi Carmichael. Então, isso está mostrando aí com os resultados. Né? Uma hora um está top 5, top 3, top 2. Então, essa constância que a gente comentou, Marvin Musquin e o Roxen, acho que está fazendo a diferença para eles. Eu acho que eles estão com uma cabeça muito... uma parte psicológica muito forte. Tanto que o Roxen já era... Pô, qualquer outro piloto já tinha se abatido. Com duas, três derrotas aí que ele teve, o Webb de novo ganhando dele, eles têm questões do passado, de namorada, de tudo, então eles já nunca se gostaram, isso faz diferença, não é que nem ele perder pro Tomac, que eles são rivais de criança, é diferente, tem um fator psicológico ali que não é fácil, e mesmo assim ele tá fazendo por onde. Com certeza vai transformar isso em combustível, vai treinar mais para a próxima etapa, e vai ter ainda muito chão pela frente até a 19ª etapa. Então, galera, corrida é assim. Um dia você ganha, no outro você aprende, mas nunca perde. Como diria o pai do Leandro, falava sempre, eu lembro quando a gente corria. Quando você ganha, você não aprende muita coisa. Agora, tá quando você certo, perde, você aprende. É isso aí. E quem que é o melhor do mundo? Quem ganhou no último final de semana. Exatamente. Então, por enquanto é o Web. Vamos ver no final da temporada, né? E falando agora de um incidente que foi bem contraditório e, enfim, está gerando ainda muito bafafá, que foi a situação do Tyler Bowers com o Barcia. Logo com o Barcia. São dois pilotos extremamente agressivos, lembrando que o Tyler Bowers correu muito tempo no Arena Cross. Na escola de... ou da Block Pass ou não passa. Arena Cross é assim, gente. Assim como no Brasil, embora aqui seja algo muito mais tranquilo, lá realmente é pancadaria. E ele teve uma situação já no ano passado em Las Vegas, onde ele fez um block pass tranquilo, na minha opinião, no Barcia. Na mesma volta, o Barcia saltou cruzando, entrou por dentro, na maldade, 110%, acertou a perna do Tyler Bowers, quebrou a fíbula dele, quebrou os raios da moto, quebrou a pinça de freio, amassou a balança. Resumindo, ele fez a porrada no Tyler Bowers. Então, lembrando de todo esse histórico, não estou dizendo que foi por causa disso, na minha opinião, ele entrou por dentro firme, mas não com essa maldade que foi interpretada. Tanto não foi que você vê na hora que eles batem, ele tá com o guidão virado para entrar na canaleta, ele não tá reto. Você e assim, vê quando é reto, quando não é. E assim, gente, para passar no nível profissional, realmente é muito pouca diferença, é um segundo que você tem que aproveitar. E ele entrou, na minha opinião, muito tranquilo por dentro, lógico, agressivo. Claro, por ser o Barcia, ele foi mais agressivo ainda. Mas não achei que foi não assim, foi na maldade, mas vou foi matar o cara. Se fosse outro piloto, talvez ele não tivesse entrado desse jeito. Sim. Mas se você dá, você tem que estar acostumado que você vai levar porrada. Isso. Eu sempre fui muito agressivo em ultrapassagem, o Leandro sabe, todo mundo sabe. Então eu tendo pra ser um mototão e derruba os caras. Era meu jeito. Eu tinha tanta vontade de vencer que eu passava um pouco desse limite. Mas eu nunca reclamei de ninguém fazer jogo, ultrapassagem e bater em mim. A não ser o cara vir na contramão. Como o Barcia fez com ele. Se você tá no meio da canaleta, inclinado, e o cara vem reto. Eu diria que todo piloto sabe. Ele sabe e você sabe quando é. Agora você entrar junto é uma coisa. Agora, já aconteceu. No ano que eu fui campeão, eu e o Zene, a gente acabou se batendo.
E tanto ele foi desclassificado, deu todo ocorrido, e pô, todo mundo, pô, mas o Christopher bate, não é? Ele bate, foi. Diferente. A gente tava numa canaleta, ele veio numa descida e veio reto, reto, deu no meio. Ele tá pra trás. O Balbi tem uma definição disso. O Balbi uma vez me disse, quando os pilotos batem indo pra frente, ok. Agora quando bate pra parar, aí não. Então... Só voltando ali no caso do Barcia, infelizmente foi uma cena, né? Porque a moto voou longe, ele o Barcia saiu andando. Mas enfim, não de propósito, é porque aconteceu realmente como foi. Ele não bateu reto, ele bateu os dois fazendo uma curva, é diferente. Então, e depois teve um outro incidente. Isso, que eu ia comentar. Se eu não me engano, foi o Justin Cooper. Corriu. O Cooper não, foi o Old. Acho que o Mitchell Oldenburg. É, o Alex Martin. Alex Martin, perdão. Na mesma curva, o Leandro vai botar esse vídeo pra vocês, na mesma curva, do mesmo jeito. Igualzinho, bateu igual. E ninguém nem falou disso. E então, eu lendo os comentários pesos, duas do medidas, não. Exatamente. Ele reclamou muito disso, que ele nem deixaram ele explicar. E desclassificado por um oficial do AMA, que nem andou de moto. Então ele comenta muito isso. Então como que ele pode saber se a pessoa nunca teve nessa situação? É, lembrando que quando o Barcia acertou o Bowers, ele não foi classificado. Quebrou a fíbula do cara e ele não foi classificado. Então ele comenta muito isso. Dois pesos, duas medidas. Então o que está acontecendo? Só porque ele é privado, daí começa a gerar uma série de especulações que não são legais. Uhum. O Barcia, o patrocinador dele, é o patrocinador do evento. Então, sim, pô, não fica legal. Ainda mais por ter sido um incidente com o Barcia, que bate em todo mundo. Sim. E é patrocinado pela Monster, eu sendo Barcia ia pedir, pelo amor de Deus, para não desclassificarem o Tyler Bowers. Sendo que ele classificou depois, fez uma prova bacana, acabou na largada, ainda sendo empurrado para fora, ia fazer e uma largada linda. Último, andou muito. Sétimo lugar, andou muito. Demais, realmente. É, mostrou que aquela vitória no início da temporada não foi à não toa. Não foi ele. Mas deu toda essa... conotação, que fica muito, fica chato para ele, chato pro evento, não foi legal. E agora o grande vencedor foi o Cooper Webb. Ele foi a minha aposta, saiu do zero do bolão, e ele fez uma prova sensacional, sem dúvida. No momento ele é o melhor no Supercross, teve 3 vitórias seguidas, e vem me demonstrando aí que vai dar trabalho pro pessoal esse ano. Ele vem numa pilotagem agressiva, demonstra que tá bem fisicamente, até o pessoal comentou que ele perdeu quase 6 quilos para essa temporada. 6, 7 quilos. Então, ele faz toda a preparação dele com o Aldon Baker. Falando agora da corrida do Webb, veio de trás. Foi incrível, mais de 7 segundos atrás. Veio passando um por um. Até não parecia no começo estar tão mais rápido, né? É, tanto que ele demorou bastante para passar o Baggett. Diria que do meio pro final, assim... É, como... ele falou, pô, fiquei bastante tempo atrás do Baggett. Ele tava muito rápido, o Webb falando do Baggett. Só que a partir do momento que ele passou o Baggett, o Tomac tinha caído e ele foi pra terceiro, ele mesmo fala na entrevista, pô, pra mim ele tava bom. Isso. Tinha feito minha lição de casa, larguei em sétimo, tava em terceiro, só que do meio da prova pro final ele achou uns traçados muito rápidos. Sim. E costela muito rápido, então ele tava tirando 6, 7 décimos por volta. Tem até uma situação de frenagem no Moscan, quando ele foi pra cima no Moscan, ele faz na frente do pit, ele freia tão forte que ele faz um RL durante a largada ali inteira. Então ele chegou muito rápido neles e ele não tava, se via claramente que ele não tava com o objetivo de ganhar a prova, mas a partir do momento, como diz o Carmichael, que ele sentiu o cheiro do sangue na água, ele foi pra cima, passou o Moscan e daí ele, o Rocks, nossa, imprimiram um ritmo insano. Só que, como diz o Jean muito aqui com o Leandro, é muito mais fácil você estar caçando do que ser caçado. Sim. E ele já veio preparando esse bote umas 2, 3 voltas antes, ele fazia esse traçado mais rápido. E ele usou a parte mental, ele na curva, nessa mesma curva que ele veio freando, a traseira subiu, ele puxou a embreagem e começou a acelerar atrás do Rossi. Isso, para quem tá atacando, dá mais confiança, e para quem tá sendo atacado, põe a tentativa de pôr uma pressão em cima deles, e com muita gente, funciona. Então, na dúvida, ele começou a usar todas as artimanhas que ele tinha. E daí ele deu o bote na última curva, super leal, super. Não foi nem block pass, tanto o que ele não reclamou, falou que faria a mesma coisa. Entrou bem, e ele perdeu o controle. Tanto que na hora que eu tava assistindo ao vivo, era 2 horas da manhã, na hora que ele perdeu o controle, por dentro, Roxen ganhou, tava torcendo pro Roxen. Só que do lado esquerdo, onde o Roxen saiu, ele saiu mais alinhado, o último salto tava mais alto, então ele dá uma travadinha.
Nessa travadinha que ele dá, o Web sai e pula na frente. A chegada mais perto da história, 0,028 de diferença. Então, o estádio, 60 mil pessoas, foram uma loucura. Pra quem já assistiu uma etapa no Supercross, quem não assistiu, eu recomendo. É uma coisa assim, se o transponder do Roxen tava virado pro lado e do Web um pouco pra frente, foi a diferença. Então, não teve diferença. Foi lindo, lindo. Petelinho, né? Mereceu, tá merecendo, tá onde tá. E vamos ver a cena. Mas é o que a gente comentou aqui também. Tá mais fácil dele fazer alguma besteira andando perto do limite do que do Roxen. Sim, então, sempre, vamos, né? Quando você tá perto do limite... Tá muito confiante também, não é bom tanta confiança assim. É, tem gente que consegue pilotar nesse limite com mais segurança. O Carmichael. O Dundee, que a gente comentou. O Carmichael pilotava no limite. Isso, embora que demorou pra aprender, né? Demorou. Mas enfim, gente, foi sensacional. O campeonato esse ano tá incrível. Tá valendo a pena ficar de madrugada acordado. Vale a pena. Agora estamos na Costa Leste, é um pouquinho mais cedo, tá ligado? É, isso aí. Mas espero que vocês tenham gostado. Obrigado, Cris, aí ter vindo aqui comentar com a gente. Valeu, prazer foi meu. É isso aí. Se inscreva no canal, deixa seu like. Semana que vem tem mais. Valeu.